Ô, gente. Aí fica aí. Não me filme não, que meu prato tá seco. Não adianta. Não adianta que já. Não tem a prova, né? Você não sabe se eu comi muito ou pouco. Ô, Humberto, que não serve, tá gostando. Só certeza que ele comeu tudo. Ei, tá fechada a tampa, cara. Tá fechada. Quer filmar o fogo? Sim, cadê o fogo? Vamos lá. Ô, perdão. Só tô fazendo. É com isso que é maravilhoso. Vamos lá. A câmera vai chegar até lá aqui. A cozinha maravilhosa da Almeida. Vai. Cuidado aí, cuidado lá, no... cuidado lá em Osasco, foi uma... um estouro total. Hein? Cuidado que isso é uma bomba relógio. Ele quer a cozinha maravilhosa de Ofélia. Ele quer que você tenha filmado. Aí, fogo aqui. Agora ninguém espera que firma. Se aparecer isso na imagem, aí o pessoal isso, vai... Enquanto ferve, você vai fazendo os outros preparativos. O pessoal vai pensar que o pessoal vai pensar que eu quero fazer assim lá na frigideira. Muito obrigado. Que tamanho é essa fita da morte? É normal. É normal. Até os produtores em geral. Bota tá gravando já? Deixa eu comer a pausa. Professor Varé, uma entrevista aqui? Entrevista aqui, um homem? Não balança muito, porque fica todo. Vamos pensar que foi o terremoto. Eu queria pausa, eu não sei onde é. Aperta de novo os dois botões, aperta aqui. Aperta os dois botões. Apertei. Saiu o nome REC. Tá recando. Tire, aperta novo. Saiu. Continua. Continua o nome REC. Até amanhã, viu? Alexandre? Tá excelente. Onde eu coloco esse menino? Eu sei, vai não faz, né? Tem um saco ali, tem saco. Tem saco ali, né? Deixa eu fazer. Tá realizando. É o Piu, é? O cara é o Piu. É a Elisângela? Ô, Elisângela, por favor, olha pra cá, Elisângela. Elisângela? Dá um close aqui, Anis, por favor. Viu da vida, né? Para ela! A festa começou agora? Eu saí encangidado, inclusive. É. Adeus, a música do adeus aí, minha gente. É, minha querida, não vá agora. Comece isso. A casquinha! Ah! Sorria, isso, muito bem. Tchau, minha gente. Foi bom estar com todos vocês, apesar de só restarem dois ou três. Poeta.